alguém preparou. Aí eu fui ler ali, né? Amar, servir. Eu juro que eu tentei ler a terceira palavra, eu vi almoçar, será que é almoçar? Aí quando eu cheguei aqui em cima, ah, é abraçar. Mas ontem nosso irmão ligou, né, para saber se estava tudo em cima, né, para ele poder vir aqui. E eu estava com esse livro perto. Eu falei, vou abrir uma casa para ver se cai alguma coisa sobre amor. E não por acaso. Caiu. Talvez é um dos livros que mais fale de amor e vale muito a pena. Memórias do Padre Germano, editado pela FEB. Aí abrindo a página 402. Eis a razão porque não podeis repelir os que hoje caem. Quem sabe às vezes que tens caído. O progresso tem uma base, o bem, e tem vida própria no amor. Amai sem restrições, homens da terra. Amai o escravo para que menos pensem as cadeias. Compadecei-vos do déspota que se faz escravo de suas paixões, transpondo o círculo estreito da família. Engrandecei vossas afeições individuais. Amai. Amai muito, porque só pelo amor os homens poderão regenerar-se. Tem um versículo lá no Evangelho de João que fala: Deus é amor. E às vezes a gente sente falta desse amor. Onde está o Pai que o Filho não vê? E ele se mostra no olhar de cada um, no canto de um pássaro, nas flores. Então Deus deixa a sua assinatura. Deus movimenta tudo com amor. E como lembrando, né, nosso querido Paulo, que aqui falado da música, se ainda falasse a língua dos anjos, sem amor eu nada seria. Ainda que soubéssemos tudo sobre a doutrina, no nosso intelecto, sem amor, nada adianta. Transformar esse cabedal de inteligência e conhecimento em sabedoria, que é como nós vivenciamos esse amor, como vivenciar acima de tudo. Porque às vezes nós nos pegamos amando. Mas será que o que ama em mim é o amor? Às vezes o que me ama... Ah, eu amo a minha sogra. Mas será que é eu que amo ou é meu estômago no dia de domingo? Quando eu vou lá para almoçar? O que ama em mim? Será que são os meus interesses que amam? Será que é a minha parte egóica que ama? Quando a gente aprender a amar com o espírito, quando a gente aprender a amar com a essência, deixamos de lado todas as cascas egóicas, nós vamos saber amar. E amar verdadeiramente. Jesus engloba tudo aquilo que é o amor. A primeira música falava de nós abandonarmos as nossas espadas. Jesus falou isso para Pedro. Embainha, guarda a tua espada. Eu acho que é o momento de nem mais guardarmos, mas nós lançarmos fora. Que não mais nos serve. É chegado o momento da gente lançar fora a espada do orgulho, da inveja, da intolerância, de tudo aquilo que nos assombra. E não é porque nós estamos aqui cantando, falando, dirigindo casa espírita, aplicando estudo, coordenando, fazendo, né, um bolinho ali em cima, que nós não temos dias difíceis. E nós sempre carregamos dias difíceis, dúvidas. Não é por sermos espíritas que não temos dúvidas. A dúvida é importante para exercitar a fé. E essa fraternidade, essa coisa do abraço, é que nos leva para a sombra, fora da sombra.
Diz Francisco de Assis que basta um raio solar, um raio, para afastar quilômetros de sombra. E é com amor que a gente tem que fazer isso, uns com os outros. Relembrar. Às vezes a gente se sente triste, sim, mas guarda, lança fora a espada e caminha. Caminha com muito amor, mas não esse amor do estômago, não esse amor do interesse. O verdadeiro amor. Amar por amar, simplesmente, e amar em essência. Vou pedir para que vocês possam cerrar os olhos nesse momento. Imaginar Nosso Senhor Jesus Cristo se aproximando de nós, fortalecendo nosso ânimo e se aproximando dessa casa. Uma vez um homem disse: não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Jesus não somente nesse momento lança o olhar para essa casa, seu pensamento, mas que possamos nesse momento ser dignos de que Ele entre. Entre nessa morada e abençoe, para que possamos ter pela frente muitos anos de muito amor, muitos anos de falar no nome dEle, de dar ânimo ao próximo. E agora sentir esse abraço, como se ele estivesse abraçando cada um de nós. Porque às vezes nós colocamos Jesus muito distante. Muito distante. E na verdade ele está do nosso lado, nos acompanhando, seguindo nossos passos, sabe o nosso nome. Sabe quantos fios de cabelo nós temos. Sabe as nossas dúvidas, nossos pesos, nossas ânsias. E é Ele que nos vai ensinar esse amor. Que Jesus possa nos iluminar, nos abençoar. E através desse abraço que nos aquece, nos fortalecer para os dias que vêm. Relembrando que os dias que já se foram, e às vezes nós olhamos aquele passado um certo sorriso, um passado que na época nós chorávamos e hoje nós olhamos para trás e contamos até a história rindo. Que possamos ter a certeza que as dificuldades que nós passamos hoje, no futuro, vão ser motivos de nosso próprio riso. E vamos ver que aquele momento foi um momento de engrandecimento espiritual e agradecer e aproveitar o momento que vivemos. Seja de dor ou de amor, sabendo que é um mecanismo para nos fazermos melhores. Assim seja.